think? Água, água, água. Tá no esgoto. Tem um B. Bloqueando visão. Tô pegando esgoto aqui no chão. É a mesma, pegaram a água. Tá ali na, aqui ó, no bagulho aqui, marcado. Subindo da selva. Tem outro? Que isso? A tua... Pular, sai no toque. Resta um inimigo. Isso. Só guardar. Pode ir. Os caras estão sem colete nenhum, pô, por isso. Boa! Nada no meio. Por enquanto, tem B. É melhor fugir. É B. Isso, é que o Joy, eu tô aí mesmo. Não adianta não. Plantando. Cara, ainda pegou em mim, velho. Spike plantada. Cypher passou agora. Vou pegar B, velho. Mano, tá todo mundo pro lado bomb, velho. Uhum. Peguei aqui o Joy. Esse é o meu mundo! Ela tá lendo. Mano, eu fui revelado 30 vezes ali, cara. Que smoke? Tem dois aqui. Três. Tem vários aqui, pô. Desci. Vou mirar agora que eu tô falando. Tô mirando. Tem esgoto. Nossa, nada que eu matei. Então. Sobe lá. Tá aqui a espada. Resta um inimigo. Ela tá na rampa. Tô marcando ela. Passando com boa. Já entraram já? Já. Tá, tô indo. Tô virando agora. Nossa, morri aqui. Não, na garagem. Na garagem. É nosso, mano. Sage, trava lá o... pra eles não passarem no ponto. Bloqueando visão. Inimigo avistado. Trava ali, Sage. Faz a paredinha. Aqui. Rápido aí. Agora faz lentidão lá dentro. É pra ter que pegar. Boa! Pegar o plano. Cara, precisa, eu tô com dinheiro. Não tem nada aqui pro ar, não. Ninguém dá na cara. Nada eles mesmo. Vai forçar esgoto aí, então sei lá, velho. Vai ser B de novo. Rei na meio. Sei exatamente vai aparecer onde agora, você está. Último jogador vivo. O cara sabe o que eu tô aqui. Só guarda. Uhum. Eu não entendo. Mas é por causa do dinheiro, pô. É o dinheiro. Quando ele só arma dinheiro, tá ligado? Aí com shield e com arma boa. É normal. Caralho, velho. Já bota fim em tudo. Cara, velho, quer ser alto da merda. Ah.
Cara, na hora eu vou pular de novo, velho. Vai ser B de novo. Esse pau vai ser B de novo aí. Tem aqui na corda, tem corda, tem corda. Tá te shotgun, dá cara não. Mano, tem aqui não. Dá pra fazer Phantom agora. Então, agora vai dar o 5 depois de perder. É, se perder. Deu cu. Eles estão vindo tudo B, velho. Eles desistiram da A. B que foi meio. Ah, tem que, pelo menos, tem que ter pelo menos os 3. Boa. Eu tava. Ó, oh, agora vai ser pro A se pá, velho. Tem muitos aqui no A, velho. Tem meio. Tô marcando. Essa base, velho. Esquece. Vem comigo aqui no ar. Puta! Mano, o cara bangou, velho. O cara bangou, eu. Tá dando bomb, um. Dando bomb. Bomb. Spike plantada. Meu. Último jogador vivo. Cotovelo. Cara, esse cara é muito burro de reina, velho. Ele é muito burro. Pra caralho, velho. Vai ser B aí, mano. Vai ser B, mano. Pode ir. Ela tava no meio, Tá no meio, arrombada. No meu corpo ali. Tatuei com a sede aqui na... Boa. É a cara do... Nossa, pra caralho. Troca de lado. Valeu. Aí, dois. Você consegue smocar a céu ali? Se você smocar a céu, saio rasgando dando bomba aqui. Pega o clap, tá subindo. Inimigo abatido. Tem dois no céu. Céu. Vou pegar, relaxa. Bloqueando visão. Resta um inimigo. Sim, pra você. Ah, ele tá no céu também. Rampa. Tá rampa. Tem no grab. Relaxa, dá a cara não. Tem cura, Sage, costa. Aí tem costa, velho. Costa a rampa aí, mano. Nossa, linda. Ó, C4. Pega C4 e vai pro B, velho. Vira B. Pô, mas esse cara aí é mongoloide, cara. Ele tá segurando o KD, velho, pra não morrer mais. Ah, velho, 135 na arena no céu. Tá bem perto. Peguei a Sage. Pode vir. Aí, aqui o Joy tá bomb. Fundo bomb. Na direita de vocês, ó. Lá no fundo do bomb. Fundo ali. Ele tá de 12, velho. Boa.
Só planta e ganha. Planta e ganha. Joga safe aí. Joga safe agora. Ao meu sinal. Restam 10 segundos. Joga stun no céu lá, o Sage. Resta um inimigo. Céu, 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 céu. Tá céu, tá céu de op, céu de op, céu de op. Meu caralho. Mano, só tira a cara, velho. Só tira a cara, tira a cara, velho. Tira a cara. Só guarda. Espera ele aparecer, ele vai ter. Marca a base aí, marca a base aí. Boa. Joga, joga stun nele, já era. Meu caralho. Meu Deus. Não. Vai pra cima dele. C4, C4. Ele vai coisar tudo. Mano, falei, na moral, meu véio. Deus. Meu caralho. Não trola assim não, rapaziada. Vai de novo. Compra aí pra mim, de... oh, meu Deus. Tem a spy. Vai, planta aí, planta aí. Eu tô no céu, viado. Eu tô no céu. Eu tô no céu. Não trola de novo, hein. Não tem nem como mais, não joga. Só toma cuidado do rampa aqui, velho. Senão eu tomo costa. Não, pior que a Killjoy vai voltar. Com certeza. Se ele for esperto, ela vai voltar. Tem aqui no céu. Eu no rampa, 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 rampa. É melhor fugir. Valeu, que ali eu tá. É que ela deu a cara. Tem base dele. GG. Valeu, time. Se trollar agora é mal. Boa, boa, boa. Vitória dos atacantes. I never wanna look back.